conhecendo um pouco do torcedor do Botafogo, eu acredito que eles vão ficar muito felizes, muito contentes, porque o torcedor do Botafogo, ele é fanático, né, pelo clube. Olha, eu no lugar deles, eu iria ficar muito feliz e também um pouco emocionado, porque quem que não quer ver um jogador do clube pelo qual eu torço? Agora nós estamos indo aí para a casa do Natan. É ele aí que foi o primeiro rapaz que conseguiu a indicação de 10 novos sócios aí pro Botafogo. Então a gente está indo lá pessoalmente entregar esse presentinho para ele lá. É uma entrega do Botafogo, você poderia descer para receber, fazendo um favor? Olá, Natan, bom dia. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Prazer, Samuel. Bom dia, parabéns aí, viemos entregar pessoalmente aí o presente para você, que sabemos que você foi a primeira pessoa a se tornar embaixador. Sim. Então, parabéns, primeiramente. É uma honra, né? Bom dia. Tudo jóia? Tudo jóia. Certo. Como é que é o senhor? Não, graças a Deus. Pegar, né? Um kit pro senhor aí, de embaixador aí da campanha do sócio torcedor, que o senhor indicou mais de 50 pessoas aí pra associar aos Bota Fanáticos, né? Então, entrega aí, Paulinho e Larissa. Ó, que prazer. Aê, rapaz, aí, beleza? Beleza, tranquilo. Fala, Samuel. Tranquilo, beleza? Fala, Gazinho. Tudo bem? Fala, o Neneca aí. Beleza? Bom, bem. Parabéns por esse feito aí que vocês conquistaram, né? E dizer também que vocês são muito importantes, não somente para o Botafogo, mas para nós jogadores também. Então, muito obrigado, Samuel. Uma honra. Presente. Muito obrigado. Obrigada. Só agradecer a presença de todos. É uma honra participar dessa torcida maravilhosa. E é fogão uma série D. E o exemplo é a mulher, né? A mulher aí também. E agora a gente está indo aí na casa do José, que tem a família inteira, torcedor, né? Já está passando de geração em geração. Então, por aí você vê, eu acho que é o momento que o Botafogo está vivendo, a gente tem que aproveitar isso aí, trazer mais torcedores para junto do clube, para que a gente possa, se Deus quiser, aí, conquistar esse acesso. O que é que está acontecendo? Nossa, é aqui, cara! Tudo bem, tudo, Renato? É o que vem trazer a notícia, vem trazer o presente. Gostou da surpresa? Nossa, cara, muito, demais. Legal, né? Então é um grande orgulho receber isso e trazer esse presente, de trazer essa lembrança aqui, que isso aqui vai ser guardado com muito carinho. Tem certeza. Uma salva de palmas, Natan. Obrigado.